Já estamos cientes de algumas novidades sobre FIFA 20, então hoje eu resumirei tudo o que sabemos até agora. Vem comigo! Bom pessoal, antes de começar aqui, eu gostaria de agradecer muito pelo apoio da OneFootball. Eles estão contribuindo muito para o crescimento do canal. E lembrando que a OneFootball é o maior aplicativo de futebol do mundo. Então se você gosta muito de futebol, você tem que baixar a OneFootball. Basta clicar no primeiro link da descrição. Ele está disponível para iOS, Android e Windows Phone. E é totalmente gratuito. Então vai lá e aproveite. Cara, beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Seguinte, pessoal, é fato que a EA Sports já está com o protótipo do FIFA 20 nas mãos, mas até agora não sabemos muitas coisas a respeito do próximo jogo da franquia do FIFA, mas já temos algumas informações que foram meio que vazadas e outras informações que não passam de especulações que podem se tornar reais. Então nesse vídeo vou te informar sobre o que sabemos e sobre algumas fortes especulações. O primeiro fato que vai acontecer no FIFA 20 é a ausência do estádio Camp Nou do Barcelona, que é um dos maiores e melhores estádios do mundo. Apesar do FIFA ter mais de 100 estádios escolhíveis, tem muita gente que lamenta a ausência desse estádio no game, principalmente para os torcedores do Barcelona. Particularmente falando, eu não sinto tanto essa ausência, até porque, como eu disse, o FIFA atualmente conta com mais de 100 estádios, então para mim, tanto faz ter ou não ter o Camp Nou. O estádio catalão está ausente desde o FIFA 17, como todos nós sabemos, a Konami fechou uma parceria premium com o Barcelona. Com isso, o Camp Nou se tornou completamente exclusivo no PES desde 2017. E o contrato, a princípio, ainda será válido para a versão de PES 2020. Mas galera, tem sempre aquela possibilidade de acontecer algo errado no meio desse caminho. Pode ser que o Barcelona encerre esse contrato antes do previsto. Pode ser que a EA atravesse o negócio, enfim. Pode ser que aconteça algo que atrapalhe esse contrato entre a empresa japonesa e o clube catalão. Eu não estou afirmando que o Barcelona encerrará o contrato, galera, mas sim, isso pode acontecer ainda esse ano. Tenho certeza que vocês lembram do caso do Borussia Dortmund, né, que tinha uma parceria com a Konami desde o PES 17 e que teria continuação para esse PES 19. Mas infelizmente nos 45 do segundo tempo, eles decidiram por fim no contrato. Inclusive, o Borussia chegou a participar do trabalho de marketing do PES 2019. Cara, isso pra mim foi um tapa e tanto na cara da Konami e nos seus fãs também. E se eu não me engano, o estádio do Borussia iria ser exclusivo no PES 19. E com esse caso recente que aconteceu, dá pra ficar com medo do Barcelona sair entre aspas do PES e retornar completamente para o FIFA. Mas a princípio, no momento que estou gravando esse vídeo, o estádio Camp Nou está fora do FIFA 20. Mas galera, cá entre nós, pode haver uma reviravolta aí, hein? Vamos aguardar os próximos meses. Pra mim, seria muito mais interessante a Konami tentar investir uma grana do que focar somente em um clube. Mas a EA domina praticamente todos os campeonatos europeus. A Konami se viu praticamente obrigada a fazer isso com o Barcelona. Enfim, a princípio, como eu falei, o Camp Nou está fora do FIFA 20. Agora vamos falar um pouco a respeito da gameplay. Eu sei que esse vídeo é sobre algumas confirmações que temos, mas eu gostaria de abrir um parêntese nesse vídeo para falar sobre a gameplay, pessoal, que é um recurso mais importante no game. Como todos nós sabemos, a gameplay do FIFA 19 não teve nenhuma evolução, tanto no gráfico e como na física do game. Tudo bem que é muito cedo para falar sobre esse fator, mas diante das coisas que vimos até aqui, podemos presumir que a gameplay não vai ter tantas alterações. E sinceramente, eu espero queimar a minha língua, pessoal. Tomara que no futuro vocês me xinguem por estar falando isso, porque nos três últimos anos, a EA não fez muita coisa. Eu só vi a EA implementar recursos em sua grande maioria inúteis, o que não agregam em nada para o game. Mas os bugs, os problemas continuam enraizados no jogo, e isso irrita muita gente. O modo carreira está esquecido, handicap no online, bola que atravessa o jogador, etc. Esses problemas perseguem o jogo, todo mundo percebe, menos a EA. Então seria muito viável a EA consertar isso para a próxima versão de FIFA, porque ninguém aguenta mais isso, galera. Muito possivelmente, vou receber muito hate por esse comentário, mas faço isso para o bem do jogo, pessoal. Quero que o FIFA fique jogável, mas algumas pessoas insistem em dizer que sou fanboy de PES, que o FIFA está bom, etc. Mas enfim, vocês concordam que a Electronic Arts deveria fazer esses ajustes para o game? Comente aqui embaixo nos comentários, beleza?
As faces do FIFA 19 deixaram um pouco a desejar, na minha opinião, galera. E também teve algumas faces desatualizadas há bastante tempo. Já cansei de falar da face do Agüero, que é uma das coisas mais defasadas do jogo. Se eu não me engano, essa face está presente desde o FIFA 15 ou FIFA 16, mais ou menos. Também tem outras faces que não fazem o menor sentido. Do Rakitic, por exemplo, ele ainda tem um cabelo grande no jogo até o momento que estou gravando esse vídeo, galera. Mas felizmente, já temos a confirmação que teremos um update nessa questão. Alguns jogadores postaram fotos em suas redes sociais mostrando a visita da EA Sports em alguns CTs de treinamento de alguns clubes ingleses. Tudo leva a crer que teremos uma vasta lista de campeonatos com suas faces atualizadas. Isso poderia ser muito bem corrigido com uma simples atualização, mas podemos presumir que a EA Sports não vai fazer isso para essa versão de FIFA 19, infelizmente, pessoal. E isso é uma das coisas que me irritam no game. O PES, por exemplo, traz muitas faces nos updates que a Konami faz, e muitas dessas faces são de clubes que a Konami não tem licença, ou seja, ela poderia muito bem não atualizar. Porque, como eu disse, a Konami não tem a licença da maioria dos campeonatos importantes da Europa. E a quantidade de faces que vem em um update da Konami é muito grande. Se bobear, a Konami disponibiliza mais faces em uma atualização do que a EA em cada lançamento de FIFA. Tenho certeza que isso deixa os jogadores nervosos, assim como eu. Enfim, galera, eu espero sinceramente que o FIFA 20 venha com tudo nos conformes. Eu não quero nenhuma anormalidade nas faces dos jogadores, pelo menos eu espero. A EA Sports quer trazer novas coisas para o FIFA 20, assim como o Alex Hunter, que deu início no FIFA 17 e encerrou sua história no FIFA 19. Lembrando também que a EA Sports também trouxe um novo kickoff para essa versão de FIFA 19. Tem vários modos bastante legais que você pode jogar, mas que na minha opinião foi meio desnecessário, até porque a maioria das pessoas não joga muito esses modos. Particularmente falando, eu nunca toquei nesses modos para jogar aqui em casa. Enfim, comente aqui embaixo se você costuma jogar esses modos no kickoff, beleza? Com o término da história do Alex Hunter, o FIFA abriu um espaço para um possível novo modo. Rumores apontam que a EA já está com esse modo na sua versão alfa, se é que podemos dizer assim. Se você não sabe ainda, a EA disponibilizou uma playtest no Canadá. Muito possivelmente essa playtest vai ser testada em outras regiões da Europa no futuro. E por falar nisso, nesse ano vamos ter que ficar com os pés no chão, galera. Até porque geralmente nessas playtests, o pessoal quase sempre elogia a maioria dos jogos, incluindo o FIFA 19 no ano passado, que teve uma nota relativamente alta no ano passado por alguns veículos da imprensa e por alguns youtubers. Enfim, ainda não se sabe qual será o modo substituto do Alex Hunter, mas como sempre, tem muitas especulações sobre esse novo modo. A primeira delas é o modo FIFA Street, que vocês já estão cansados de saber. Esse jogo era muito popular na geração do PlayStation 2, tenho certeza que você jogou bastante esse game incrível. Era muito nostálgico você poder jogar com craques do mundo do futebol em uma quadra. Sério, galera, era muito da hora. E na minha opinião, isso seria um substituto ideal para o Alex Hunter. Teve uma parcela de pessoas que não gostaram muito do modo história do FIFA, mas temos que aplaudir a atitude da EA de trazer um recurso inédito em jogos de futebol. Eu ainda sonho que a Konami um dia faça isso no futuro, mas enfim. No geral, o Alex Hunter foi um modo bem recebido pela maioria do público. Agora resta saber qual será o modo substituto do Alex Hunter. O FIFA possui uma vasta lista de ligas e campeonatos. Os fãs não podem reclamar do fator licença no game, mas o FIFA poderá receber mais um campeonato. Estamos falando da Euro 2020, que é um campeonato muito importante entre as seleções europeias. Na minha opinião, isso vai vir para o FIFA 20, só não sei dizer se vai ser no jogo em si ou se vai ser um jogo separado. Mas já foram encontrados arquivos no FIFA 18, mostrando a taça da Euro. E além disso, o FIFA tem parceria com a UEFA, né, que gerencia esse campeonato. Então é praticamente questão de tempo da EA anunciar esse campeonato no futuro. Não vou confirmar nada, mas esse campeonato está meio que encaminhado para o FIFA 20. Vale lembrar também que esse campeonato veio para o PES, quando a UEFA tinha parceria com a Konami. No caso, veio no PES 2016. Para quem joga PES aí, vai lembrar disso. Com isso, acho meio improvável que esse campeonato não venha para o FIFA 20. Bom, pessoal, essas foram as principais novidades que temos até aqui. Estou gravando esse vídeo no dia 6 de abril e muito possivelmente teremos mais novidades nos próximos dias. Tem outras confirmações também, mas nesse vídeo eu trouxe as principais novidades até aqui. Então, pessoal, espero sinceramente que vocês tenham gostado desse vídeo, beleza? Na sua tela esquerda vai estar aparecendo meu último vídeo que eu aconselho muito que vocês assistam. E do lado direito vai estar aparecendo minha playlist do FIFA Experimentos, que está muito da hora, galera. Confiram lá. Então,
Então, é isso. Vou ficando por aqui. Um abraço, valeu e eu fui!